Fala galera, com mais um desafio aqui! E hoje, para me ajudar aqui nos comentários, conto com a presença de Moji Gamer. E aí galerinha, beleza? Estamos aí então para participar de mais um desafio. E Bruno Broly! E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais um desafio do Minisys. Mais um som aí do Donkey for the Air. E já estão vendo, né? Donkey Kong Encounter. Já avisando pra quem tá vendo a primeira vez esse vídeo. Cara, eu esqueci o número do desafio, mas o meu primeiro vídeo está aí na lista de reprodução, está no ar pra você assistir a explicação. Caso você só queira assistir esse, só mandar um vídeo respostas com as regras que estão na descrição aí. Dá uma lida e faça o seu vídeo. Beleza, vamos começar o game então? Tô sem nenhum save, velho. Cisianese é bugado. Beleza. E a única regra do jogo, fora as outras, né, que é as gerais, é que você não pode pegar Warp Zone. E morreu já era o desafio, né? Tão ligado nisso. Bom, bora então. Vocês já jogaram Donkey Kong, velho? Olha a pergunta, que pergunta que é essa? Quem não jogou, né? Ah, já perdi o cara, velho. Macaco gosta de banana? Ah, não sei. Acho que não. Donkey Kong Country é o jogo mais clássico que eu já joguei. Tem cara que não jogou, velho. Eu lembro de um vídeo meu que um cara comentou que o Detonado seria bom se não fosse um jogo paia. E agora tu diz pra mim. Tem gente que não sabe nem o que é Donkey Kong, cara. É, velho. Ah, impossível, cara. Tem o Country Returns agora. E tem gente... E a gente fala meio conhecidinho no YouTube. É, velho. Os caras são noob, deixa pra lá. Ah. Tá, vou fazer uma outra pergunta. Vocês já zeraram Donkey Kong Country 100%? Ou 101%? Cara, é a mesma coisa que perguntar se macaco sobe em árvore. Tá, né? Ó, fora do YouTube. Eu não zerei. O Bruno é muito noob, então. Não, é que eu não jogava muito. Só joguei uma vez pra zerar rapidão, mas nada de pegar as coisas. Né? Ô, Vinícius, você usou Warp Zone aí? Não, isso aqui é bônus. Bônus pode pegar, galera. Mesmo que bônus... corte. Hã? É, não vale, cara. Não era pra valer isso aí, não, hein? Tem não, bônus corta a metade da fase, pô. Que não. É? Não, tem bônus que faz tu voltar na fase. Os bônus é permitido porque é bônus, velho. Porque é o que eu tô fazendo. Daí os caras, não, faça a regra que é melhor. Não, é essa regra, já era, pô. Sou eu que mando nessa bagaça e já era. Então, galera, você pode pegar o Gigi e o Dokken a hora que quiser nos barris, mas a hora que morrer os dois, acabou o seu desafio. Beleza? Aí, Gigi, feio, vem pra mim. Eu não quero morrer. Bom, essas você... primeiras fases são muito simples, cara. Ah, quem não acompanhou ainda meu detonado do Donkey Kong Country e tá com alguma dúvida nesse game, vai estar a lista de reprodução aí, como sempre deixa. Eu não deixei o do Contra porque a World Games não tem esse projeto, eu queria botar um da World. Eu ainda vou fazer esse jogo. Ai, ai, beleza. Cara, esse desafio eu também vou ir muito longe nele, cara. Daí, te garanto morre. Que eu vou mais longe que no do Contra. Sai! Nossa, eu morri aqui, eu tô acreditando. Sai daqui. Você ia mais longe. Ai, quase morreu. Achei que você ia mais longe do que no do Aladdin. Pra quem não sabe, o Vinícius... O Manji zerou o Aladdin, né? É. Ah, e galera, isso que eu ia explicar, bem lembrado, Bruno. O zerar, o que você vai fazer após que você zerar um game? Você não é obrigado a mostrar créditos, como o Manji mostrou lá, ele mostrou tudo direitinho. Mas no momento que você matou o último boss e apareceu que você zerou, vamos dizer, você matou o último boss e após acabar o desafio, né? Porque o desafio consiste em tempo. Claro que o do Moji, o tempo vai contar a partir do que ele zerou, né? Os créditos não iriam contar. Então, quando você zerou o game, o tempo acaba. Alguém pode superar o Moji? Pode.
se fizerem menos tempo e zerar o jogo. Mas é tenso. Hoje é, o Aladdin é um jogo muito, muito fácil, cara. Não é difícil de zerar. É, mas eu acho que é foda. Bom, Donkey Kong também é um jogo bem fácil de estar zerando, porém no gelo, velho. No gelo, velho. Eu não consigo não morrer naquela fase, naquele mundo. Precisa acompanhar, quem acompanhou do outro lado sabe que eu odeio aquele gelo. Quem não odeia ficar deslizando, véio. Vocês gostam de deslizar na vida real e cair de boca no chão? Não. Então... Nossa. Interessante desse. O interessante desse desafio seu aí é que, mesmo você tendo Let's Play, você tá jogando aí, mas você não comenta igual um Let's Play, né? Você não tá explicando nada, você não tá falando nada da fase, isso que é interessante. Você tá num fast state aí, tá? É o intuito, né, cara? Não, eu já falei, não quero explicar nada. Se você quer explicar, explique, mas eu... Eu quero fazer livremente, sem comentar por nada, né? Por isso que até convidei vocês para comentar qualquer coisa do jogo, até tudo que... Nossa, eu não sabia disso, mas tudo bem, né? Esses barril de atalho pode pegar, não pode pegar o Warp Zone que te leva ao fim da fase. Só isso, nada mais. Ai, beleza. O Bruno falou agora Fast State, mas lembrando que não pode usar Fast State, hein? É. É, Fast State que eu usei foi uma expressão de speedrun, né? É. Os caras começam a usar Fast State. Os caras têm maneira de usar Fast State, até eu, cara, quando tu vai cortar uma cutscena. Ah, já vi isso, por que eu vou ver de novo, né? Barrios não me trollem, a parte que eu mais odeio é barril. Nossa! Beleza. Até onde vocês acham que eu chego? Até eu já falei, né? No gelo eu vou morrer, mas... Vocês acham que eu chego até lá? Acredito que sim, cara. É um jogo difícil que tá zerando, né? Mas... Eu ainda acho que você vai morrer na segunda parte do Mundo 2. Esse mestre é muito fácil. Tá, né? É nóis, gente. É o de jogando seu... Não sei como eles vão comer essas bananas. Mas tudo bem. Minas. Ah, velho. Eu lembro essa do... Essa fase é foda. Eu me lembro do detonado que eu morri um monte nessa fase da mina, hein. E tem um Warp Zone lá, cara, que é... te leva ao final da fase e é muito fácil. Sempre fazia aquilo. Cara, a fase do casinha é tenso. Hã? Você usou esse Warp Zone no Let's Play, né? Não, eu usei como exemplo, mas... Pra passar a fase, eu não. Filho da... A fase do carrinho vai ser foda. Cara, eu sempre morro naquela desgraça agora que eu lembrei dela. Anda... As músicas do Donkey Kong são foda. Aí é bom sempre andar com o Diddy e o Donkey junto, cara. O cara vai levar dano, né? Já. Aí! Ó, o Warp Zone vou pegar. Opa! É contra as regras, que droga. Já era, Vinícius. É, Vinícius, daí você não passa. Tá, ah, vem com esse pensamento negativo. Já era. O problema é ficar. O problema é ficar apavorado, velho. Porque. Tu pula antes do tempo, tu pula tarde demais. Mas vamos nos concentrar aqui. Vai vir um agora, quer ver? Nossa! Ai, meu... Que negócio vai... é esse, meu irmão? Ah, velho, não vai morrer? Vai vir... Ai! Sai daqui. Agora vem um, quer ver? Nossa! Ai, eu pensei que ia morrer ali. Eu também, velho. Nossa, e agora? Ah, já passou pelo mais difícil, já. Só tem um no final que é tenso também. Esse do final agora, quer ver? Vai morrer. Ah, é aquela subida e descida, né? Nossa. É, Nossa. Filho da mãe, velho.
Nossa! Agora! Ah! Eu sabia! É que o Mogi falou play antes. Nossa! Eu passei, tá bom, tá bom. Filho da mãe! Sai daqui! Ah, eu cheguei no segundo mundo, né? É, essas fases são fáceis agora. Não, sem o Doki eu não acho nada fácil. Vou andar aqui devagar, devagar. Doki! Sai! Aí, é nóis. Boca. Agora me responde a pergunta. Apesar que não estamos lá ainda, mas eu quero responder antes. Por que que a abelha no gelo é verde? Até que ela é meio verde por causa da caverna. Mas Não sei, no cara. gelo ela é verde mesmo. Não cai, não cai, não cai. Eu queria Quero ver. saber uma coisa. Ah. Você já reparou que no primeiro boss que você lutou contra, tem umas 500 milhões de bananas? Sim. O objetivo do jogo é recuperar as bananas. Por que não tem aquelas bananas que tem no primeiro boss? É, tem mais que roubaram ele, né? É. Louco, né? Eles querem a banana da Nintendo, velho. Ah, então As tá outras são explicado. falsificadas também. Tem que ser uma coisa da Nintendo, né? Nintendo, velho. É Nintendo ou nada? Eu odeio esse sapo, cara. Para de pular. Esse sapo pula muito. Não, faz isso. Para com Ah, isso. já era. Ah, pegou o barril. Ah, não. Claro. Ah, olha isso, velho. Ah, agora Chegou. sim. Morri, morri, morri. Ah, chegou. Não cheguei ainda, tem uns buracos aqui muito longe. Tô com medo, tô indo devagar. Né? Pega o bônus. Lembrando que dava morrer no bônus, que não é uma morte. Morreu! Nesse bônus tem que morrer não, tem que cair. Pneu pula, pula. Os caras fazem umas traduções fora. Beleza. Aqui indo pra Bah, trás, essa fase é foda, tem um cara. Warp Zone. Sai daqui! Ah, essa fase é fácil. Essa eu acho até da hora. Eu só dei esses. Cara, os caras me xingaram um pouco quando eu falei que esses bichos eram os cachorros. Tu não tá vendo que é o jacaré, meu? Cachorro, Vinícius, você tá precisando usar óculos mesmo. Mas é, velho. O que tem? Deixa eu chamar os caras de cachorro. Nem o Bruno chama os caras lá de. Como é que chama, Bruno? Do quê? Tô lá, velho. Tô os nomes também. Posso agora? Claro, tem que inovar, né? Sim, os caras não. Os caras não aceitam que tu invente não. Os caras que tu olha lá no. A da onde que o jogo mostra o nome desses bichos? Só nos créditos. Então. É, então. Você tem que zerar primeiro pra depois fazer o Let's Go. Né, Bruno? Tem que zerar, né? Pera aí. Que merda, tinha uma banana no chão. Beleza, me concentrando aqui. Para de correr que nem maluco. Tá, esse bicho é o que, Mogi? Já que tem um conhecedor aí. Esse daí é o mutante jacaré. Esse é o Ciclope. Por que Ciclope? Porque ele tá querendo lançar raio pelas aves. Nada a ver, Ciclopes é aquele pessoa que só tem um olho. Não, tu não viu o X-Men? Nossa, cara, os caras sem cultura, cara. Mas o Ciclopes ele tem um óculos junto, então por isso que o nome dele é Ciclopes. Não, mas ele solta os raios por onde? Pelos olhos, olha, velho. Tu não viu que o Não, poder dele fica mais forte quando ele mas o tira. nome dele é Ciclopes porque ele tem um olho junto. Não, velho, não, não é rola. Eu assisti o Conan, cara. Você assistiu o Conan? Eu assisti, velho. Eu sei que o cara tem um olho. Eu sei que é os monstros de um olho. Sabe aqui? O que que eu tô pegando? Ah, ainda mais esse bônus, cara. Eu odeio esse bônus. Oh, é ali onde o Dida apontou, hein? Eita. Viu? Oh, o jogador aí, né? O olho fora aí.
Vocês sabem Não, eu. todo. Pode falar. Só confiei no Didson. Sabia que ele não ia mentir. Não é, bicho. Vocês conhecem o nome de todos os mascotes? O Ambi? Mais isso que mascote. Rumble rinoceronte. Skilger, eu vou. Skilger. Não sei falar o nome daquele sapo, vocês. Enguard. Deixa eu ver os outros. Sai daqui. Não lembro o resto. Expresso. Isso, expresso. Sai! Para! Nossa senhora, agora deu. Ah, e agora? Ferrou! Não, ferrou não. Sai daqui. Ih, ferrou agora. Nossa senhora. Ih, sai. Passei. Nossa. Não me lembro do nome do papagaio. Mas papagaio não tem no 2, no 1. Louro José. Oh. Na boca. Não tem no 1? No 1? Nem a só fase da caverna? Só o papagaio da luz aqui. Então. Mas é diferente do nome do papagaio do DK. Ah, então eu não sei. Nossa, que fácil. Olha aí o tanto de banana que tem aí. Tá louco. É. Isso aí dá pra um século. Vou enjoar de tanta não, banana. Não, porque banana apodrece rápido, então. Não, mas tem geladeira pra quê? Aí você vai morrer, Vinícius. Por quê? Nesse mundo aí. Não, né? Sim. Esse mundo é. Apesar que tem uma fase nesse mundo que eu odeio. E é parecida com essa, mas não lembro se é essa. Você tem espaço suficiente no PC? Tenho 40 GB. Ah, ah vai aqui. Falta de espaço. Nossa. Ai, velho, tô cagado, né? Será que o Bruno tá falando alguma coisa aí? Sai! Para, rapaz, eu fiz até tutorial lá no vídeo do Aladdin. Sai! Tutorial? Ah. Quem quer saber do tutorial de como instalar The Walking Dead no seu PC, é só assistir o vídeo do Aladdin do Moji. Pior que eu tava naquela fase da larva lá, do tapete. Nossa, fase, o negócio tava pegando quê? Lá. Ah, na fase do fogo. Ah. Quase. Sai daqui! Sai! Para de me seguir, tio. Esse aqui é o terceiro mundo, é, né? Nossa, tô lutando. Por isso que o Bruno falou que ia morrer. Qual é a torcida maligna, hein? Ah, não, eu odeio essa fase dos barril. Os barril enganam o cara. Quer ver, ó? Não foi aí que você morreu pra caramba no Let's Play? Foi, eu só caí nos buracos. Eu lembro. Mas, cara, eu nem treinei porque eu não achava graça treinar esse jogo. Porque. Ô, Vinícius, aquele Let's Play faz tempo já, né? Qual? Do DK? Tá quase um ano, velho. O Mega Man já fez um ano já. Mega Man X. É. Esse faz aqui tempo. Deve quase um ano. Essa é a enganação que eu odeio, velho. Eles ficam se mexendo ali, ó. Se não tocar na hora certa. Nossa! Ó, não posso me afobar. Beleza. É nóis. Isso aí. Beleza.
Tá bom, já cheguei longe no game, posso morrer. Yeah! Ah, não acredito que ele tá passando. espera o gelo, né? Daí vocês podem reforçar a torcida. Ô, Corno, vem cá. Aí. E a parte dessa corda é tenso, velho. Caralho. Aí. Vem cá, corda. Beleza. Nossa, matei o bicho, nem sei como. Cheio das abelhas aqui no Deus. Eu acho que mais gente faz o desafio desse game aqui, porque ele é fácil e... porque é famoso. O problema é que você vai muito longe no jogo, cara, aí já desanima o pessoal. Não, que isso. O pessoal zera esse jogo. De boa. Mas é esse o negócio do desafio, cara. Tentar esforçar ao máximo, não... pensar que vai fazer pouco no game, tem que fazer o máximo. Zerar, não vou zerar, tenho certeza. Eu tava vendo o vídeo lá, o Vinícius. O desafio do cara é zerar o Aladdin lá em menos de uma hora. Eita. Você já me mostrou, né? Já. Mas ele acabou o vídeo uma hora e 10 dela. Acho que ele zerou no jogo, mas ele zerou uma hora. Mas você zerou em 50 minutos? Eu zerei, eu acho que em 40. 40? Os créditos, eu acho que deu 40 e quase 50. Parabéns para o Mogi, porque aquele jogo é... passou altos perrengues. Além de explicar o tutorial pro Bruno. Eu tô jantando nesse exato momento. Eu não, acho que comi muita coisa no colégio. Jantei. Tô até sem fome. Vocês não estão ouvindo mastigação de comida? Tô ouvindo o prato. O Mogi tá comendo lagosta nesse exato momento. Arroz, lentilha, bife. É salsicha. Bife é bife. Lentilha é nóis. Só que vai demorar mais um vídeo. O Bruno já dormiu? Não. Não, hoje não durmo mais em vídeo. O Bruno tá bem atento. Sim. Sai daqui! Nossa, que combo, hein? Que foi o combo Ultra Master foda, já? Por que eu não morro, velho? Tá tenso já que eu não morri. Ah, chegando no gelo eu morro, não se preocupe. Não é aí que pega 100 vidas? Porque 100 não, 1000 vidas. Ai, ai, ai. Não, não era aí, acho que seria a primeira fase. Essa aqui é a fase onde tu pega o Xano lá. Pela primeira vez, né? Eu odeio essa fase, que ela é longa. Longa não, ela tem muito bônus. Mas eu não preciso pegar bônus obrigatoriamente. Opa! Sai daqui. Pegando o mascote. Qual é o nome dessa ave, mano? Expresso. Ah, esse é o Expresso. O Enguage é o peixe espada. Olha os pés, barril. Sai daqui, jacaré, não deu. Meu teclado tá indo pra frente, querendo cair aqui no chão. Vai dar merda. Beleza, o Expresso.
E aí, Vinícius, não vai morrer não? Não. Deixa eu arrumar meu teclado aqui pra ver. Ah, água, velho. Tá chegando. Ah, mas essa fase o boss é eu chego no gelo e daí vocês podem. Tá aqui vocês de torcida. Beleza. Não gosto muito desse nível da água, né? Sempre dão umas nubadinhas aqui. Ah, tá que zoeira que o peixe me tirou dano. Bah. Até me engasguei com comida agora. E aí, DK, calma aí. Não é o Gigi. Ó, com o tubarão aqui. Passei por eles bonitamente, não passei pelos peixes lá. Não pegou nenhum DK, Vinícius? Mas não tem DK. Não. Não, é só o DKC2. DKC2. Com calma. É verdade. Emoji no brilho. Tô no bando mesmo. Belo faro, DK. Ah, sai aqui, tubarão verde. Filho da mãe, tirou o DK. Esse é o tubarão tigre. Olha quantas pérolas. Isso aqui é pérola, só pode. Opa. Ah, aqui tem esses povos, cara. Sempre tô mudando aqui. Para com isso! Não! Ah, passei. É nóis. Vou chegar no mundo do gelo, pelo menos. Ai, ai, ai. Tá morrendo o desafio. Ah, eu curto a... boss da abelha do DK, do DK2. Nossa, da hora. Opa, opa, nice. Tomou na boca. Iwa iwa, iwa iwa, no bom. A boca, eu não sei como acertei, mas. Nossa, tomou na boca agora. Né? Apesar que a abelha não tem boca. Gelo! É. Eu fico por aqui. Morreu? Não. Ah, agora você morre. Você tá falando isso desde o segundo mundo. Ah. Imagina se eu passo pelo gelo, cara. Que mexe que ia ser esse big. Olha a abelha verde, Mogi. Explicações agora. É que as abelhas verdes, elas consistem em ficar no... Opa. Não, elas consistem em ficar no ar frio. As amarelas, elas acabam ficando no ar frio, mas ficam verdes porque... O frio causa um efeito congelante, a mente congelada, e daí... Acho que foi. Nossa. E agora a neve fica tensa e atrapalha mais minha visão. Sai. Beleza. O que eu fiz passa. Aí, velho? Você passa das primeiras fases? Ou chega na caverna? Eu não passo dessa fase, esse é o problema. Nessa parte dos barril aqui. Se eu passar, já era, velho. Passo do mundo do gelo. Opa! Né? Afirmando aí. Não! Ah! Eu não acredito! Eu não consigo passar essa fase, velho.
E agora quem poderá me superar? Eu! Ah, então é isso, pessoal. Gamer. Para aqueles que não são meio ligados, envie seu desafio. Se você gosta desse game, grava o seu vídeo aí no seu ZNES, no seu Super Nintendo, no seu PC, ou sei lá onde pra gravar, e mande o vídeo pro YouTube como resposta aqui pra mim. E seu ranking estará aí. E é isso aí, pessoal. Dá um joinha pra ajudar o vídeo. Um abraço a todos e pois me deixa aí o resto para o Bruno Broly e Moji Game. Falou! Antes de mais nada, Vinícius, lembrando que a galera que tá assistindo esse vídeo aí, elas podem fazer o desafio lá do seu primeiro vídeo, né? Como assim? Ou não? Hã? Ah, tu quer dizer se elas quiserem fazer, se elas gostam de Black Thorn e quer fazer o desafio lá? Não. Você fez o desafio do Black Thorn? Fez, né? O primeiro? Sim. Tô meio esquecido. Mas tipo assim, isso aí é eterno, cara. É isso aí que o pessoal não tava entendendo, tipo, eu tava gravando outro. As pessoas acho que entendem assim, ah, gravou o vídeo. Aí você grava um outro vídeo, elas pensam que aqueles vídeos antigos você não pode mais fazer o desafio. Não, é, isso eu tentei explicar, não sei se ficou bem correto. Mas eles estavam falando que, ah, cheguei tarde, acho que não vou poder fazer um desafio, mas não... Aquele desafio vai ficar pra sempre lá. É, como o Mogi falou aí lá no arcade, você vai tentar superar o rank para sempre lá dos vídeos. De quem, tipo, meu, vamos dizer que o meu rank é maior. Tu vai tentar me superar lá enviando vídeo de resposta. E eu tô fazendo mais desafios por quê? Porque certas pessoas não gostam de Black Thor, não gostam de Mega Man, mas gostam de Donkey Kong. Ela pode fazer Donkey Kong, mas você não gosta de DK e gosta do Mega Man, você faz do Mega Man. É pra ter variedades e não pra... Ah, você vai poder fazer só esse. Não, pode fazer de qualquer um. É só pra variar pro público certo. Ok, então. Acho que agora sim ficou bem explicado. Se o cara não entender, é porque é nubileu demais. É, então é isso. Um abraço a todos e... Pois me... Falou e o Bruno encerra. É, isso aí, galera. Enviem seus vídeos aí e vamos ganhar desse noob do Vinícius. Não vamos deixar ele na frente de vocês. Vamos lá.